Olá, sejam bem-vindos ao canal. Irei fazer um bolo de fubá. Então, usarei 4 ovos, 240 gramas de farinha de fubá, 400 ml de leite de coco, 180 gramas de açúcar, 100 ml de óleo, uma colher de fermento. Para a primeira etapa, irei adicionar a farinha de fubá e os 400 ml de leite de coco. Dá uma mexida aqui e deixar hidratar por meia hora. Agora a segunda etapa. Os 4 ovos, os 100 ml de óleo, os 180 gramas de açúcar. Bate por 1 minuto. Acrescentando a farinha de fubá, que estava hidratada no leite de coco. E vou bater. E bate por mais 3 minutos. A receita ficará na descrição do vídeo. Tire de volta. A farinha de fubá é a farinha de milho. Adicionar uma tampa de fermento que equivale a 1 colher de sopa. Mexe até incorporar o fermento à massa. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para receber as notificações dos vídeos. Untei a forma com margarina e farinha de fubá. Vou colocar a massa. O forno está pré-aquecido na temperatura de 200 graus. Vou levar ao forno por cerca de 45 minutos a 1 hora. O bolo estará pronto quando você furar com o palito e ele sair limpo. O bolo pronto. Demorou 1 hora. Agora vou desenformar ele já. Olha como ficou lindo. Agora eu vou partir. Tá cheiroso. Aqui o bolo tá úmido. Vamos ver se tá fofo. Tá fofo também e úmido. Ficou bem gostoso. Vou experimentar para ver se tá bom. Delícia! Pode fazer que vocês vão gostar. Se você gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal, porque vai ter mais receita como esta. Tchau, até o próximo vídeo.